Eu vou deixar um beralzinho aqui de 5 centímetros para não bater no caibro. E aqui eu vou deixar 5 centímetros aqui para a teia. Aqui deu 34. Tá quase bom, hein? Tá quase começando aqui, ó. Se o cabra fizer um trabalho desse aqui, não aguentar o peão bater um prego, então. Vai bater aí mesmo? Eu vou. Rapaz. Aí o que é que eu faço? Aqui eu seguro aqui, ó. Aí depois eu prego outro aqui. É inteligente, né? As partes fininhas, esse aqui dá, viu? Vixe, que tranquilo. Que história é essa que dá? Agora aqui é só seguir a linha, ó, viu? Agora aqui eu vou pôr 34. Ah, não. Aqui eu tenho que medir aqui de novo, aí, rapaz. O negócio não é fácil não, hein? Rapaz do céu. Isso aqui é serviço pra quantos anos? 60 anos? Com essas varinhas? Hein? Não, sério. Para. Quantos anos? 60 anos. Essa garra de mãe, quando foi tirada aí, já tava com 50. Beleza. E a garra mais. É, né? Agora aqui, meu filho. Acabou lá? Cadê as vassouras? As vassouras pequenininhas, né? Eu pego aquelas nalhas lá mesmo. Ah. Deixa. Agora aqui eu vou só apontar um prego aqui e outro lá, até chegar em cima, pra me ver se vai dar certo, né? Aqui sempre 5 centímetros aqui para a telha e já era. Essa ripa aqui fica mais perto do que essa, porque tem um beralzinho aqui, ó. Eu vou plantar lá. Eu vou deixar aqui e organizar aqui, Zé Maria, aqui, as coisas aqui foi. O dia eu vou, hein? Rapaz, esses preguinhos aqui é prego de asa, prego voador. Tá de pé. É porque você só tem que soltar ele quando ele tiver entrado um pouco, velho. Olha o zóio. Você bota o dedo embaixo. Ó, é o martelo que tem sabão, pô. É não, pô. É você que tá com a vista curta. O martelo tem sabão. Essa aqui deu 34, uma para outra. Essa aqui já vai dar. Vai dar 39. Sim. Já sei a matemática quando a gente pega. Oi? Quando a gente pega?
Não, até agora não sei nada. Sem teia? Bom, rapaz, aqui também é difícil. Você vai trabalhar aqui. Mas você vai tirar, não? Para aqui, tirar? Não, eu tenho que pegar aqui, velho. Senão não dá certo. Vai que eu tiro aqui e sai tudo fora do esquadro. E aí? Aí sim. Hã? Aí dá tudo. Isso é que pedreiro doido é esse que tem que tirar? As coisas. Agora eu vou. E a madeira tá verde, né? Tá verdinha, acabamos de tirar. Tem que confiar no que faz, né? Então... Cadê o cinto de segurança? O patrão não tá dando cinto de segurança aqui. Isso não tá casando direito, já vai. Isso, olha. Que negócio é isso? Olha, põe pra ver. Foi. Foi. Bom dia, meu paixão. Bom dia, meu jovem. Tá bonzinho, meu filho? Tá bonzinho, meu filho. Como é que tá você? Tô perejando. Beleza, meu jovem. Aqui é uma casinha na medida. Viu? Aqui é a casinha dos pintainhos novos. Aqui é as maiorzinhas para pôr embaixo. Essas daqui. Essas são as mais largas para pôr embaixo. E é mais bem pegar aqui o comando da frente de uma casinha. Viu? Quantos anos tem essa? Quantos anos tem de feito aqui? Essa tem aqui, senhor Tânio? Essa aqui? Sim. Essa cheia? É. Ah, meu filho. Mas mais ou menos? Mais ou menos de 30 anos pra lá. É, né? Com certeza. 30. Com certeza, de 30 anos a passar. É, né? E aí, Zé, como é que tá aí essa obra aí? Tá beleza? Aqui tá finalizando, hein? Dá uma giradazinha aqui, né? Pra ver se vê. Ah, mesmo assim, meu amigo. Ah, agora sim. Tá bom, tá. Aqui, não. Gente, é uma casinha pra pôr os pintainhos novos, viu? Certo, legal? Depois eu vou fazer o chumbamento todinho. Olha só, gente, aqui o resultado final aqui, ó. Bacana aí, ó. Aí sim, hein? Maravilha. Essa teia aqui é teia histórica, viu? É. Teia aqui tem mais de 50 anos de feito, eu acho. Uns pelo menos 30 tem aí, ó. Olha, aqui por baixo aqui, ó. Ó, menina, eita, aí, ó.
Show de bola, hein? Tem umas que casa legal, ó. Ó, tem umas que casa legal e tem outras que não casa legal, ó. Mas o importante é que não pingue água, né? Olha só aqui, ó. Umas casa legal aqui, ó. Certinho, ó. E outras não casa legal. Que são meia tortas, tá vendo? Você tá vendo que é meia tortinha, assim, ó. Aí, ó. Tem feito na mão, gente. Não é em máquina, não. Veja bem aqui, ó. É de telhado antigo aí, viu? Aqui era feito uma casa. Essa casa aqui, ela foi desmanchada. Ela tinha mais de... Quantos anos, ô Manuel? Tem no mínimo essa casa aqui? Eu tenho 58 anos. Essa casa aí deve ter mais ou menos uns 50 anos. Essa aqui deve ter uns 50 anos. 50 anos, né? É, não tem menos. Pois é, aqui. Isso aqui fazia no chão, né? Planeava o chão, né? Essa até aqui era feita aqui numa oraria que tinha aqui perto de Bezerro, que hoje não existe mais, né? Uhum. Pois então, então é isso aqui, ó. O legal aqui é a paisagem aí, ó. Bacana aí, hein? Ó. Capim, milho, tudo verde, ó. Olha só, gente. Aqui eu vim aqui há 1 ano e 4 meses, você só via terra e folha seca. Olha como tá bonitinho aí, ó. Pois então, meus amigos e minhas amigas, ficamos por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo, uma outra oportunidade. Estamos aí com vocês. Não esquece de se inscrever, compartilhar os nossos vídeos. Vamos que vamos. Fui.